vai desfilar 3 vezes, ok? Depois vai desfilar sozinho, vou chamar a Carolina. Carolina, vem até aqui, faz uma pose. Como é que é uma pose para colegas? Não sei, exatamente. Vai até ao final da passarela e vai fazer uma pose virada para aquele canto e outra pose virada para aquele canto, ok? Depois volta tudo para trás e voltamos sempre para a frente antes de sair da passarela, ok? E a nossa modelo desta noite é a modelo Carolina, e um forte aplauso a ela! Uma pose! Thank you.
primeiro, certo? E batatas. Não há batatas. O sumo é o com palo de laranja. Carolina. Espetacular o hambúrguer. Como é que está o hambúrguer? Tudo feito por ele. Como é que está o hambúrguer, João? Está bom? É sim. E o seu? Começou uma boa hambúrguer, queijo, pino. Mas como é que está o teu hambúrguer? Prova, prova.